tá aqui comendo mal. Vamos virar. Bom demais. Bom demais. Nossa. Saladinha. Faz um elogio pro batata aí. Tá pelo menos cozinhando, ele sabe. Vai. Galera. Batata tá excelente, cozinhei de mão cheia aqui, ó. Tristeza, hein? O Mac vai ficar com inveja quando ele ver essa carne aqui, ó. Perdeu até a foto. Hey, Mac, see what you're missing, man. Edgar, oi, aqui nessa chaleirinha não tá nem trocando. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou colocar cortar um... Tem que trabalhar mais embaixo. É, mas ele não tem mais o que... Galera, esse aqui é o tripé do Bushcraft. Batata preparando aí o pão do batata. Esse aqui não é o pão de batata, não. O pão do batata nós estamos assando. Linguiça defumando aqui embaixo, ó. O bacon. Bacon! Quer comer? O Eduardo veste nós. Quer comer? Veste nós. Edgar. Potato. Quem que é esse aqui, ó? Deus me defenda. Esse é o batata. Vini, mas o Vini você já conhece meu vídeo, você já tá mais, apareceu mais nos meus vídeos que no meu canal que eu. Galera, nós estamos sendo bem tratados demais aqui, viu? Eu nunca comi tão bem no mato assim, não, tô falando sério. Batata tá de parabéns. Batata superou. O lugar que ele trouxe a gente foi muito as expectativas muito da culinária, que já tinha falado que ele era bom, mas eu duvidava. Ah, é, mano. Os pratos abertos aí, parabéns. Muito bom, galera, tá muito bom. Me explica aqui, como é que foi que você resolveu começar a acampar de chinelo, descalço agora? Conta pra gente. Cara, maior que gramado lindo. Eu tenho o quê? Meia dúzia de escorpião. Você tá virando hippie agora? Conta pra mim. Eu acho que eu assisti aquele desafio em duas duplas. Eu vou te arrumar uma bandana, batata. Eu acho que ia ser legal, umas tranças loiras, ia ser bacana.